estava programado para ser produzido, mas devido aí à morte, né, repentina do Ray Liotta, faleceu ontem aos 67 anos. Bom, ele faleceu dormindo e a causa da morte eu tenho por mim que foi ataque cardíaco. Eu vou explicar tudinho nesse vídeo aqui, tá? Bom, estava programado para mim fazer um vídeo sobre um filme chamado Corrida da Morte, do ano 2000, de 75, estrelado lá pelo Sylvester Stallone. Mas isso vai ficar... Eu vou lançar esse vídeo depois desse aqui. Queria falar um pouquinho sobre o Ray Liotta, explicar a causa da morte, falar um pouco da vida dele também, né? Enfim, o pessoal lembra muito do filme Os Bons Companheiros. Mas tem um outro filme também que eu me recordo muito, se chama Fuga de Absolom, produzido em 1994. E a história desse filme se passa em 2022. Curioso, né, cara? A história é muito parecida com aquele filme A Fortaleza, com Christopher Lambert, que é um filmaço, entendeu? É um dos melhores filmes do Christopher Lambert. E... Era da mesma pegada, era uma prisão, entendeu? É claro que a fuga de Absolom é inferior à Fortaleza, mas é um bom filme também. E o Ray Liotta tá em ótima forma como ator, entendeu? Tá atuando muito bem. Já em Os Bons Companheiros, eu acho que o personagem dele, o Henry Hill, né, é muito cartunesco. E eu acho que é o ponto fraco do filme, né? Na minha opinião, assim, ele não tá tão bem no filme, embora, pô, o filme é maravilhoso, entendeu? Mas o Ray Liotta ali faz umas caras, assim, umas caretas, assim, que me irrita muito, entendeu? Mas o filme é magnífico, entendeu? Eu acho, assim, o melhor filme do Martin Scorsese. Enfim, eu vou explicar tudo nesse vídeo aqui, tá? Eu vou contar um pouquinho de vida dele. E é isso aí, vamos pro vídeo aqui, galera. Vamos lá. O ator americano Ray Liotta, de 67 anos, foi encontrado morto nesta quinta-feira, 26 de maio de 2022, no Hotel Casas Del 16, na zona colonial da República Dominicana. Ele estava no país gravando o filme Águas Perigosas. Ray Liotta já participou de diversos filmes, mas ficou muito conhecido pelo seu papel no filme Os Bons Companheiros. No enredo, Ray Liotta foi responsável por interpretar o gangster Henry Hill. Já no ano 2005, ele ganhou um Emmy pelo seu papel de ator convidado no seriado Plantão Médico. Ray Liotta morreu de ataque cardíaco. Um dos investigadores que estava no hotel explicou que o corpo não apresentava sinais de violência. O Ministério Público e a Polícia Federal da República Dominicana realizaram investigações para apurar as verdadeiras causas da morte. As investigações estão sendo realizadas no Instituto Nacional de Ciências Forenses do país. Ray Liotta fez a sua estreia como ator no drama televisivo chamado Another World. Ele inicialmente lutou para encontrar trabalho em Hollywood, mas ganhou aclamação da crítica e popular como ex-marido enlouquecido ao lado de Melanie Griffith em Totalmente Selvagem. Raymond Allen Liotta, mais conhecido como Ray Liotta,
Nasceu no dia 18 de dezembro de 1954 em Newark, Nova Jersey. No entanto, ele era um órfão que havia sido deixado em um orfanato. Ele foi adotado por uma balconista chamada Mary e um empresário chamado Alfred Liotta quando ele tinha 6 meses de idade. A família mais tarde cresceu, incluindo a irmã de Ray Liotta, a Linda, que também foi adotada. Ray Liotta era um atleta talentoso, jogando beisebol e futebol no ensino médio. Ele se mudou para Nova York, depois de se formar na faculdade. Dentro de 6 meses, ele conseguiu uma posição como bartender no Schubert Organization e foi contratado por uma agência. Mais tarde em sua vida, ele descobriu quem era sua mãe biológica e através dela, ele descobriu que tinha ascendência escocesa. Ele também conseguiu descobrir que tinha uma irmã biológica. Além disso, ele tinha também um meio-irmão de 5 anos. Ray Liotta se formou na Union High School em 1973. E passou a estudar atuação na Universidade de Miami, onde obteve um registro como ator em 1978. Depois de se conhecerem em um jogo de beisebol, ele se envolveu romanticamente com a atriz e produtora Michelle Grace, que mais tarde eles se casaram em fevereiro de 1997 e se separaram em 2004, e o casal teve uma filha chamada Carson Liotta, que nasceu em 1998, e quando Ray Liotta morreu, ele estava noivo da Jacy Nittolo.